Oi, meninocas. Então, assim, mocinhas, quando tu quer ir na piscina ou quando tu quer ir na academia e tu quer estar com um rosto bem bonito, com uma pele de pêssego e tu realmente não consegue porque tu sabe que tu começa a suar, isso é como eu, tu transpira muito. Tipo, olha aqui, eu tô gravando aqui e eu já tô assim, ó, super, super, super pingando. Não sei se tu consegue ver. Nesses casos, é quase impossível tu querer ir pra academia sem estar produzida. Eu já comecei um cabelo aqui. Claro que assim, gente, é uma coisa mais temática, tá? Eu nunca, nunca, nunca iria pra uma academia com uma blusinha da Adidas, um rabo de cavalo e uma calça legging preta. Então, se tu gostou do primeiro vídeo que eu postei, que é um vídeo super fofo sobre como estar na academia ao estilo anos 90, 80, tu vai querer saber como eu me maquio para tal ocasião. Essa maquiagem ela é tão eficiente que ela serve também na piscina, embaixo d'água. Repetindo, tá? Tu pode usar essa maquiagem dentro da água. Eu nadei com ela numa piscina à base de cloro, depois tomei banho e continuei com a maquiagem. Então, pra tirar, só com demaquilante mesmo. Bom, agora, como a gente vai pra academia, lá vai estar calor, mesmo que tenha ar-condicionado, blá blá blá, eu já tô suando em casa, então imagina lá. A gente vai lavar nosso rosto. Eu uso uma espuma de lavar da Natura Cronos, tá? Aquela linha que é anti-rugas e tudo mais. Só que essa aqui é uma espuma que é pra todas as idades, então ela não é anti-rugas, tá? Eu escolhi a Cronos, porque eu sempre acho que produto anti-rugas, enquanto a gente ainda é bem nova, vai dar uma ajudada, vai potencializar colágeno. Estando errado ou não, eu gosto de usar às vezes. Ela é um pouquinho forte, então eu não recomendo que tu use todo, todo dia, pelo menos até tu se acostumar com esse produto no rosto. Bom, a espuma é assim, ó. É muito, muito bom que tu compre esses sorinhos de lavar o rosto em espuma. Porque eles rendem muito, assim. Uma dosagem dá pro rosto todo. Eu dou uma esfregadinha leve para que a gente aproveite o produto. Ó, ele vai sumindo e secando no rosto. Tu não passa muito no olho, tá? Mas eu sempre dou uma passadinha de leve. Pronto. Bom, esse tempo já foi o suficiente para ele agir na pele. Vamos enxaguar. Eu passei bastante spray. Com o rolo, eu fiz assim, ó, para os fios ficarem bem. Como é que se diz? Bem bagunçadinhos. Bom, como essas borrachinhas têm o costume de estourar, eu não vou bobear e eu vou pôr uma borrachinha de tecido em cima dela. Tecido não, vai ser um elástico assim mais de. Bom, vocês entenderam. Sabe o que é o bom disso? É porque assim, ontem eu fui na piscina, eu tava tão cansada que eu não quis dormir, que eu não quis tomar banho. Aí eu passei creme no cabelo, bastante creme, e dormi. E agora eu vou lá na academia, tá? Vou exercitar bastante, e quando eu voltar pra tomar banho, aí sim eu tomo um banhão super relaxante. Então por que que é bom isso? Porque eu vou estar. Tipo, eu não tô me arrumando assim toda pra ir à academia. Bom, ó, feito. Agora vamos para a parte que nos importa, que é o segredo master da nossa maquiagem. Onde está? Onde está? Aqui. Essa base é da Maybelline. Ela já tá toda estragada no rótulo, tipo, já saiu as impressões, você não vai conseguir ver muito bem. Mas é a Maybelline Super Stay, tá? 24 horas de duração.
resistente ao calor, suor, umidade. Ela é uma base líquida. E a que eu uso é a mais clara da linha. É a Porcelain Ivory Light. Eu vou botar o nome na descrição, mas é essa base aqui, Super Stay em vidro. Ela é maravilhosa, de verdade. Se tu passa com a mão, a gente vai usar a esponjinha. Mas se tu passa com os dedos, assim que tu vai lavar a mão pra continuar aplicando outras coisas no rosto, sombra, etc., tu sente que teus dedos estão com uma película muito forte de base. Então, ela é realmente muito resistente à água. Gente, impressionante. Eu usei ela na piscina, eu usei ela no banho. Vamos ver se assim tu enxerga melhor. Porque a luz do meu banheiro ainda é meio ruim, mas eu prometo ajustar isso pra gente. A primeira camada de base, eu passo meio que em tudo, pra deixar bem niveladinho. Aí eu pego mais produto. Testa, olho. Ó, bem aqui em cima, não tenha medo de botar perto dos cabelinhos, porque a gente precisa. Pronto, a gente tá com a base no rosto todo, ó. E agora, o que que eu faço? Aplico um corretivo. Esse corretivo é da Natura, Natura Aquarela. Ele é o médio, eu costumo usar o claro, tá? Mas esse aqui é o médio, ele dá bem certo também pro meu tom de pele. Porque assim, eu não tenho muita olheira, mas eu tenho esses vinquinhos naturais de quando sorri. E essa aqui, por ele ser líquido e bem pastosinho, ele nivela muito. Fica realmente com pele de porcelana. Eu queria que fosse mais fácil de também enxergar, tô tentando. Vamos lá. Ó, olha como tá escuro. E agora, eu passo assim, ó, uma boa porção, boa quantidade. E tu pode usar esponja, mas eu prefiro vir com os dedos. E aí eu subo, bato, subindo aqui pra pálpebra superior, porque é bom que teu olho todo fique com a cor e a profundidade desse corretivo. Olha que legal. Ele é muito bom, viu, gente? É um corretivo bem bom. Eu ganho muitos produtos da Natura porque a minha avó, ela é revendedora e ela vai somando pontos e ela vai ganhando muitos produtos. Então, seguido, eu tô tendo esses produtos aqui. Nossa, eu não sei se vocês conseguem ver a diferença. Mas olha só, ele te deixa muito igualzinha. Dá uma voltadinha no vídeo se tu não conseguiu ver. Mas tu consegue ver? Olha, ele é bem bom. Meio que deixa tudo no mesmo nível, assim. As bochechas, o rosto, a testa, tudo no mesmo nível. Aí, antes de eu ter um pó translúcido, esse aqui é um pó da Panvel. Baratinho, assim, R$28, não é muito barato. Antes de eu ter o pó, eu usava o talco da Panvel infantil, que não dá alergia, etc. O talco, ele realmente suga bem mais, né? Deixa bem mais compactada. Esse pó translúcido, eu achei ele muito espalhado, tanto na hora de abrir, olha só como é que ele fica. Caiu tudo aqui já. Na hora de abrir, ele já tá todo pra fora. E ele, tá? Ele solta muito pó mesmo. Ó, peguei no meu pincel. Eu uso esse pincel gordo da MAC pro rosto, porque ele é muito bom. Aí vamos lá. Eu não
não sei se todos os pós-translúcidos são assim, mas eu não gosto muito desse porque realmente eu chego a engolir um pouco sem querer. Ele solta muito, muito pó. Mas enfim. Lembra que isso aqui é que nem o talco que tu passou no cabelo. Tu tem que passar o pó pra que a pele fique mais resistente às gotas de suor. Passa um pouco aqui. Pronto, a gente já tá com o rosto lindo. Olha só. O rosto bem perfeitinho. E agora nós vamos pro batom que mais dura na face da Terra. Gente, ele também é da Maybelline, essa linha é muito boa mesmo. E ele também é um super stay, tá? Esse aqui é bem antigo, eu roubei da mãe do meu namorado. Peguei do kit dela de maquiagem. Ele é o número 805 Electric Pink. Olha só, ele é bem rosa, tá? Vou te mostrar aqui. Ele é bem rosa. Só que, provavelmente, tu e muitas meninas, eu também, não acho ele mais apropriado pra esse look ou pra quando eu vou na academia. Então, assim, a gente vai passar ele e vai fazer com que ele fique mais claro com um segredinho. Vamos lá. Eu vou olhar com um espelho auxiliar. E vocês estão do meu outro lado. Olha só, ele é bem forte. Tá. Assim, ó, a gente deixou ele um pouquinho mais claro do que ele é. Só que ele tá num formato bem fino da minha boca. Eu quero que ela fique maior. Mais contornadinha. Pegamos um lápis, que é da Color Show da Maybelline Rosa. E ele também tem uma ótima duração. Pegamos o pó translúcido, o pincel, a gente dá uma enchida de pó. E pra não sujar o pincel, tu faz bem rapidinho assim. Pra quê? Pra dar mais uma sugada naquele super brilho dele. Ó, fica mais matezinho. Eu vou subir para os olhos enquanto isso, só porque eu faço uns passo a passo diferentes na minha maquiagem. Lápis branco, essencial, porque nós não vamos usar rímel nessa maquiagem. Lápis branco é tudo, tudo de bom. É o que eu mais te indico ter na vida. Quando o meu acabou, eu tava sofrendo tanto, tanto, tanto. Tenha sempre uma escovinha de dente, assim, velha,
pra tirar, ó, esses pelinhos que fica, cílios que fica, pelinho ai, como é que é o nome? Pincel. A sobrancelha é um passo muito importante. Fazer ela assim, ó. Tá vendo? E aí, aqui na pontinha, tu dá uma forçada pra ela ficar bem redondinha. Vai pra outra. Pra cima. E aqui na pontinha, de novo. Uma dica. Essa mesma escovinha que eu te falei, ela serve para tu tirar grande quantidade de maquiagem. Então olha só. Eu vou usar ela para espalhar e ela também vai apagando os excessos. Então, se tu passou um lápis de olho, ou tu passou uma sombra e tu não quer muito ela, porque ela fica mais clara, tu passou muito lápis na sobrancelha, não te desespera. Vai com uma escovinha dessas, que ela realmente tira muito, muito, muito do resíduo sem borrar. Sabe o que é ótimo essa escovinha? Pra quando tu faz tu passa um contorno branco em volta do lábio, sabe quando tu faz um super bocão? E aí tu passa um contorninho branco em volta do lábio? E às vezes ele ficou demais? Aí tu vai lá e ajusta com isso aqui. Que ele quase não sai, não estraga. Bom. Tá uma meio diferentezinha da outra, mas é um detalhe pequenininho. Vamos para um blush. Olha só. Olha o que eu tô fazendo. Tá? Porque esse blush ele vai ser diferente. Tá vendo aqui que já ficou um contorno assim? Pra ficar bem boneca. Porque provavelmente, se tu é uma menina assim como eu, que não é aquele padrão básico que sempre vai na academia, aquele que a gente está acostumado a ver, tu vai ficar meio intimidada se tu não tiver bonita como tu tá nos teus eventos, ou tu vai ficar meio intimidada por ser a única que não é igual a eles, mas tá tendo que se vestir igual as pessoas de academia. E tu não precisa se vestir igual as pessoas de academia. Tu pode levar o teu estilo pra dentro da academia. Minha mãe, obviamente, não gosta que eu vá assim na academia com ela. Já tá falando que eu pareço uma palhaça. Só que assim, cada um no seu quadrado. A mulher brasileira tem muito isso. Ela prefere ser plateia do que artista. Eu prefiro ser artista do que a plateia. E tu pode muito bem ser artista sem estar na televisão, sem estar no palco. Tu pode ser artista da tua vida, artista da vida das pessoas na rua. Olha só, casa bem nessa marquinha que tu fez. A gente vai dar uma leve disfarçada. No tom com o translúcido. O
batom ainda tá muito, muito forte pra mim. Então vamos ajeitar ele um pouquinho. A minha estratégia pra ajeitar ele vai ser usar um batom assim que eu não sei a marca, mas que é mais... mais cobre, mais dourado, assim. Aí ele ainda tá escuro, a gente vai pegar. Ó, agora ele tá bem mais delicado. Ó. Bem menos super rosa. E a gente vai passar um gloss. Viu? Tu pode ser uma super bonequinha ventríloca na academia. Gloss super bonito. Ele é um gloss incolor, mas sem querer ele vai pegando cor, porque eu uso batom forte. Isso é ser uma Barbie, isso é ser uma boneca. Tu pode ser o que tu quiser, onde tu quiser, a hora que tu quiser. Tu não tem que imitar Kim Kardashian ou imitar todas as mulheres que estão fazendo contorno e que estão usando só cores nudes. Tu pode ser uma Barbie, tu pode ser quem tu quiser. Tu pode ser médica, tu pode ser veterinária, tu pode ser palhaça, tu pode ser faxineira, tu pode ser dentista, tu pode ser qualquer coisa. Então... é isso aí, XOXO. Essa maquiagem aqui, ela vai durar pro resto da tua academia e pro resto da tua noite. Vou te mostrar mais de perto. Vamos adicionar uma coisinha, que é pra se tu quer assim, dar um toque final. Tu pega aquele pó que tu usou teu blush, aquele pincel, e tu faz assim, ó. É um leve contorno, um contorno basiquíssimo, depois que tu tira o excesso com pó. O teu nariz fica mais fininho. Tcharam! Olha o blush, que legal. XOXO, Gossip Girl! Olhem só nessa luz como é que eu tô. É, vai lá junto. Vai acompanhar.